Olá meninas, tudo bem? Espero que sim. No vídeo de hoje eu vou estar encapando um bico de pato com vocês, tá? Eu não gosto de estar cortando, dando a medida da fitinha quando eu vou encapar o bico de pato, porque eu gosto de encapar direto no rolo, né? Para não ter desperdício. Mas como hoje eu estou fazendo um vídeo rapidinho para estar compartilhando com vocês, então eu cortei e vou estar encapando com vocês. Esse aqui é um bico de pato, modelo jacaré, tamanho 7,5, tá? Eu pego a pistola quente. Essa minha pistola, não sei marca, não sei, só sei a voltagem dela, tá, meninas? Que essa daqui eu já tinha em casa e eu tô aproveitando ela mesmo, tá? Então, um bico de pato. Com cola quente, fita número 2, tá? Sela as duas pontas atrás do bico de pato. Coloca a cola, flexiona a fita, dá uma seguradinha, tá? Eu gosto de passar aqui, ó, no meio. Ó, essa minha pistola, gente, ela tem o bico bem largo, tá? Então, quem for comprar, já dê preferência já para um bico fino, tá? Que eu acho bem, bem mais prático, principalmente quando tem cantinho, né? Que é fininho, pequeno, para o bico estar encaixando bem, tá? Então, ó, eu encapo dessa forma. Isso, meninas, de encapar o bico de pato é pessoal de cada laceira, tá? Eu gosto de estar encapando, que eu acho que fica um trabalho do laço muito mais bonito. Mas também tem gente que não gosta de encapar. Então, assim, eu acho que é muito do particular de cada uma. Então, eu gosto, que eu acho que fica um trabalho muito mais bonito de aparência, tá? Eu acho que fica bem mais finalizado. Tá? E aí, viro o laço, pego a pistola, passo aqui também. Quando descer muita cola, meninas, vem assim com o bico deitado, ó, só passa ele reto, tá? E abre o bico e fecha, tá? Se assegura sempre, meninas, que o bico de pato está bem colado, tá? Para as meninas que optarem a estar trabalhando com o bico de pato encapado também como eu. Então, sempre tá dando uma verificada se encapou, se a cola pegou bem, tá? E quando ficar assim enrugadinho, vai mais uma dica, meninas. Enrugou com a cola quente, pega o isqueiro, tá? Dá uma passada rápida aqui, ó. E com o dedo mesmo, vai lá e, ó, desliza. Tá? Que ele tira todos esses gominhos que fica por causa de um pouco de excesso de cola. Tá bom, meninas? Então, o vídeo de hoje é isso, tá? É como encapar o bico de pato. Caso vocês escolhem estar encapando o bico de pato do laço de vocês. Eu, particularmente, gosto, né? Então, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa um like, compartilhe. Acione o sininho para estar recebendo notificações de quando eu estou postando. Tá bom, meninas? Muito obrigada. Fica com Deus. Beijos.